Bom dia, crianças. Bom dia, família. Hoje a nossa historinha veio falar de animais de estimação. E aí, qual que é o seu animal? Com as histórias podemos trabalhar a nossa imaginação, a oralidade, a concentração e o lúdico. Animais de estimação. Todos os animais de estimação dizem olá. Para agradar, retire os animaizinhos do livro e vamos juntos brincar. Nós estamos procurando um animal de estimação mimoso. Será que o animal que vamos escolher é muito guloso? Que animal de estimação tem pelo sedoso e gosta de rosnar porque é manhoso? Você sabe qual é? Ele faz miau. É o gato. Que animal de estimação come queijo sem parar? Aposto que na rodinha ele não gosta de andar. Você sabe qual é? O rato. E que animal de estimação corre atrás do pauzinho, late firme, adora dar lambidas e abanar o rabinho? O cachorro. Como que ele faz? Que animal de estimação mora na lagoa, adora nadar e se esconder quando vê uma pessoa? Você sabe qual é? O peixe. Que animal de estimação canta alegremente e bate as suas asas vigorosamente? O pássaro. Que animal de estimação salta ligeiro, tem orelhas compridas e come o dia inteiro? E ele come cenoura. Você sabe qual é? O coelho. Todos os animais de estimação é divertido, mas apenas um será escolhido. Afinal, qual é o animal de estimação da sua preferência, crianças? E este aqui é o menorzinho de todos, mas de fácil convivência. É o cachorro, o pássaro ou o ratinho?